Quero pegar essa caneta e muitas vezes assinar muitas obras pela nossa cidade querida. Tá? Quero agradecer de coração a todos. A todos mesmo. Muito obrigado por tudo. E como eu sempre falo, as minhas palavras, ela foi muito pensada enquanto eu falava para todos eleitores. Continuar o trabalho. Continuar o trabalho que foi feito 8 anos em São João Batista pela mão do nosso prefeito Daniel. E graças a Deus eu era o vice-prefeito. Acreditei muito, Daniel, muito. E agora, pessoal, continuar o trabalho e nós vamos melhorar o que precisa. Muito obrigado a todos mesmo.